Médicos e autoridades de saúde têm reclamado da baixa adesão à vacinação infantil contra a Covid-19. Mas nem sempre os pais conseguem vacinar os pequenos. Hoje à tarde, nossa equipe visitou várias UBSs e nem todas estavam com doses ou profissionais disponíveis para imunizar as crianças. Hoje, nossa equipe percorreu algumas unidades básicas de saúde de Teresina para acompanhar como está a vacinação infantil contra a Covid. Na UBS do bairro Cristo Rei, o pouco movimento foi reflexo de um problema na sala de vacinação. Na tarde desta quinta, não havia funcionário para garantir a aplicação das doses dos imunizantes. Já na UBS do bairro Monte Castelo, o problema era outro: a falta de vacinas para o público com menos de 5 anos de idade. Segundo a equipe de saúde, além da falta do repasse das doses para essa faixa etária, a busca pelas vacinas muitas vezes também tem acontecido com atraso. Alguns pais ou responsáveis não têm cumprido o período necessário entre as doses. O tempo e os reforços variam de acordo com cada idade. As crianças de 6 meses e menores de 3 anos são imunizadas em um esquema que contempla 3 doses. As duas doses iniciais devem ser administradas com 4 semanas de intervalo. E a terceira dose deve ser administrada com 8 semanas após a segunda dose. Já as crianças de 3 a 11 anos completam seu esquema vacinal com a primeira e segunda doses com intervalo de 4 semanas. Já aqui na UBS do Parque Piauí, a vacinação acontece apenas no período da tarde durante este mês de dezembro. Por aqui, há também a falta da vacina Coronavac. Isso dificulta o ciclo de vacinação para as crianças. Segundo a equipe de saúde, o público que mais tem procurado e completado o seu ciclo é aquele de 5 anos e mais. Mas quem cumpre todo o ciclo de vacinação, mesmo com a pouca idade, sabe da importância deste ato. É o que prova a Maria, que tem 10 anos de idade. Tem que tomar vacina para proteger e ficar forte. Se todos tiverem a consciência, né? Quem sabe não termina logo de vez. É isso mesmo, é uma questão de consciência coletiva.